TV VHV, a força da TV na internet. Estamos falando aqui de uma das paradas de ônibus da cidade do Moreno, mais conhecida como a parada de Lídia. E estamos às 5 horas da manhã, mais 15 minutos, e nós estamos conversando com o senhor Isaac, o senhor passageiro. Senhor Isaac, como o senhor vê o transporte coletivo da nossa cidade, aqui da cidade do Moreno? Para ser sincero, um absurdo. Porque a cada dia é necessário que os passageiros se deslanquem do seu ponto até cinco paradas, se necessário, até o anterior, para que se consiga o transporte para o seu deslocamento de trabalho. Porque a demanda é muita das pessoas, o transporte é pouco. E só se fala em violência na questão da melhoria, mas a gente vê que isso não vai levar a nada, porque isso não vai só levar a uma questão de uma ratificação de problemas, se for causar a violência. Então é melhor que a gente fale para as autoridades que resolva a situação de Moreno, porque é um absurdo. A empresa que está no momento atuando, a gente acha que ela se aproveita da sua postura de ser uma única linha antiga, e não dá preferência que outra melhore a situação da população, e isso fica difícil para a gente. Você, Isaac, é normal quando o senhor está na parada com outros passageiros, o ônibus está lotado e passar em frente e nem parar para vocês aqui? Com certeza. Isso aí acontece em questões de intervalo, mas a gente espera dois ou três ônibus para poder pegar um ônibus não vazio, mas numa intermediação que a gente ainda vá sem desconforto nenhum. TV VHV, a força da TV na internet. Nós estamos em mais uma das paradas de ônibus em Moreno, às 5 horas e 30 minutos. E conversando com cada passageiro, estamos percebendo que o caos do transporte coletivo na cidade de Moreno é muito grave. Estamos a 5 paradas do início do ônibus da Conceição. Estamos aqui com a passageira e ela vai nos dizer esse sofrimento que tem todos os dias. Demora demais. E assim, vem muito cheio. A gente não consegue nem passar da catraca várias vezes. Já aconteceu alguma vez que ele deixasse vocês na parada e seguisse em frente? Com certeza, várias vezes. Temos mais outros passageiros aqui que vamos falar aqui com o senhor. Fica à vontade. Com o senhor Júnior aqui. Júnior, o que a companheira, a colega falou aí? Como você vê esse transporte no dia a dia do Moreno? Eu acho um absurdo. A gente pega uma passagem para ir sentado no Unicó e a ônibus chega até aqui, a gente consegue pegar o Unicó. Passando até as duas paradas, ele já não pega mais ninguém. Vai terminando as paradas, já pega o Unicó. Ô, cuidado, se trocou com uma vergonha na cara. A gente está precisando de ônibus. Os variadores de Moreno com uma vergonha na cara. E mandar a empresa Borborema aí a gente receber puta ônibus. Esse é mais um descontentamento dos passageiros da cidade do Moreno. Estamos mostrando aqui pela TV VHV. TV VHV, a força da TV na internet. Realmente a coisa é difícil a essa hora da manhã. Nós estamos sofrendo essa dificuldade na cidade do Moreno. Todos os dias, o ônibus da Conceição, Nossa Senhora da Conceição, e você percebe que os passageiros a essa hora já têm dificuldade de subir ao ônibus. Ele que é um trabalhador e que vai chegar na cidade do Moreno 8, 9, 10 horas da noite. Vejam só o tempo que o passageiro passa, como está o ônibus, para vocês verem como se encontra o absurdo a essa hora da manhã, o ônibus já com dificuldade
para vocês verem como o ônibus está lotado. E é isso aí, TV VHV, a força da TV na internet. VHV mostrando aqui a dificuldade que os moradores do bairro Conceição estão sofrendo, né, com os ônibus coletivos dessa área. Estamos aqui na quarta parada, na sexta parada, e vamos acompanhar esse coletivo para você ver o trajeto, todo o trajeto desse ônibus até a saída do Moreno. Vamos acompanhar. Estamos em mais uma parada aqui, Tambuatá, né? Essa é a parada de Tambuatá. Os moradores já sentem dificuldade de entrar no ônibus. Às 6 horas, não é? São 6 horas e 18 minutos em uma das paradas da Coab, não é? E vamos seguir a caminhada atrás desse ônibus aqui. Você já sente a dificuldade, né, do passageiro. Já cortou os passageiros, antes já passou direto, já não respeita mais os passageiros, né? Já, até porque não tem como colocar mais ninguém nesse ônibus, é um absurdo. Estamos aqui na parada do SESI, vamos agora para a parada de Lídia, né? Vamos ver o comportamento desse ônibus até a saída do Moreno. Para você que está me acompanhando desde as 6 horas e 14 minutos, né? Estamos aqui gravando tudo. Aqui estamos na parada de Lídia. Aqui que pega o pessoal do alto da maternidade, já não para mais, né? Já não para mais para pegar os passageiros, já passa direto. Veja que a coisa não é fácil em Moreno. Tá muito difícil. E vamos seguir nossa peregrinação aqui. Vamos seguir nossa peregrinação. Já vamos passar aqui outra parada de ônibus, né? Aqui no alto da maternidade. Fiquem observando. Aqui já não para mais. Já não para mais. Já não para mais, né? Já não para mais. Ele está percebendo que nós estamos filmando, né? Aí agora aumentou um pouquinho a velocidade, mas a gente vai atrás. A gente vai atrás. A TV VHV, a força da TV na internet, já queimou outros passageiros. Nós vamos aproveitar e vamos conversar com esses passageiros aqui que foram queimados agora, né? Nós vamos falar. O ônibus foi embora. Foi embora para Jaboatão. Então é isso aí, acompanhando o caos no transporte público da cidade do Moreno. Vamos falar aqui com os moradores para mostrar a vocês que é a mesma imagem, né? Nós não estamos aqui para brincadeira. Vamos conversar com alguns, né? Com algumas pessoas que o ônibus mais uma vez cortaram e que está sofrendo mais aqui é o pessoal do alto da maternidade. Vamos conversar aqui com passageiros, sabendo das dificuldades. TV VHV, a força da TV na internet. Companheiro, eu vi agora você, mais uma vez, um dos moradores aqui do Alto da Maternidade, sendo prejudicado, e vocês pedindo parada. Como é que você vê isso, o seu dia a dia, nessa parada de ônibus? Rapaz, sempre é assim, sempre. Essa hora, por causa dessa hora que você quer trabalhar, você tem várias vezes aqui, são 4 horas. A gente está aqui e fomos São 6 horas e 6 horas e 35 minutos. Nós estamos acompanhando esse ônibus aqui desde a saída dele lá na Conceição. E não é só da Conceição, o Moreno também. O Moreno, como falam assim, o que passa na avenida também está queimando vocês. Também. Esse é o quarto já. É, e você vê aí, ó, o transporte alternativo é quem está auxiliando aí, porque se não fosse o transporte alternativo, o povo de Moreno estava sofrendo muito mais,
né? A sorte é que nós ainda temos isso, né? Mas custa, é um preço mais alto para o trabalhador, porque ele não tem direito de ir sentado, ele não tem direito. E cada, parabéns aí os alternativos colaborando, ajudando, né? E vamos ficar nessa caminhada, vamos ficar nessa caminhada, porque a TV VHV, a força da TV na internet. Crajúnio para a TV VHV, TV VHV, a força da TV na internet. Olha, olha, olha o que os passageiros, vejam só, os mesmos passageiros, tá vendo? Mais uma vez, mais um ônibus, você perdeu mais um ônibus. Agora mais eu tô aqui, são 6h40, não consegui pegar um ônibus ainda. Quer dizer que eu tenho que andar mais três paradas, fica o pior para conseguir pegar um ônibus. Pelo transporte eu tava aqui, e vai ser uma passagem a mais que eu vou pagar. É, vamos continuar, nós vamos ficar aqui até vocês pegarem o ônibus hoje. Vamos ficar aqui nessa parada até 9, 10 horas da manhã. Eu quero mesmo ver que hora esses passageiros vão pegar o ônibus, que eles não vão pegar alternativo. Tinha mais gente aqui, mas as pessoas estão pegando, ó, aqui, ó. Ó, aqui mais um alternativo, né? Isso é bom para Moreno, que tem, pelo menos tinha alternativo. Agora, cadê os ônibus que ninguém para? Esse é o problema. Vamos continuar aqui na parada do Alto da Maternidade. Filho dos moradores, olha, vem dois ônibus. Um da Conceição, nem a senhora gestante, eles param. E o Moreno, esse vai parar. Esse vai parar porque ele tá vendo a câmera. É de bonança, bonança, ó. É de bonança, por isso que parou. A passagem agora vai pagar R$3,50, por isso que parou. O ônibus de bonança, né? Tá vendo? Esse vem direto de bonança, ó. Mas o passageiro continua no seu martírio. Então, o que vem de bonança e Vitória para. Os ônibus de Moreno, Conceição, você viu aí. Lá, e vamos aguardar. Tem uma senhora gestante aqui. Vamos falar aqui com o esposo dela. É o senhor Paulo. Paulo. Todos os dias esse martírio, seu Paulo? Todos os dias. Desce 5 da manhã, às 6 horas, eu espero até 8h30 para pegar ônibus. Na parada, estamos a Vani, o Alto da Maternidade. E veja, a senhora, com permissão dela, gestante, mas não tem história não. Vocês vejam que é a mesma matéria, o mesmo passageiro, o outro não aguentou, teve que pegar o ônibus de bonança, né, que é mais cara a passagem, é uma passagem mais cara, R$3,10, me parece, né? Então lá vem outro ônibus, aquele parece que é Vitória. Né? O Vitória talvez pare, porque é passagem cara e tal, vamos ver se o Vitória para. Vamos aguardar. Não para. O ônibus de Vitória também não para. E é isso aí. Vamos continuar aqui até o passageiro achar que deva ir. Vamos ver até que hora vai fazer a força da TV na internet. Olha, gente. O senhor Josias não aguentou mais. Não aguentou mais. Vai pegar. Até como está lotada também? Ô, Josias. Está ruim para ir trabalhar hoje, né, Josias? Até a Kombi está lotada, Josias? Hoje está ruim para trabalhar, viu, Josias? Olha aí. Os transportes alternativos aí lotados, tudo é o caos do transporte coletivo da cidade do Moreno. Vamos continuar no martírio aqui da parada da Pavani, chegando mais passageiros. E seu Josias continua aqui. O senhor Paulo com a sua esposa continua esperando o ônibus. E vamos estar aqui. Tem a senhora aqui também que disse que nunca pegou um ônibus aqui, é verdade? Oxe, eu só pego o Kombi. Se eu for esperar só de 10 dias, 9 horas, 10 horas. Mas até não as Kombi estão com problema, porque essa Kombi agora não deu nem pra... Pronto, porque o povo, a maioria, o ônibus não para, olha como vem. Vamos ver, vê outro ônibus aí. Vamos ver agora se o pessoal vai dar sorte nesse ônibus. É, vamos ver. Ah, parece que vai parar o ônibus, agora vai parar. 7 horas, veja o martírio. Né, parou. Eles já estão sabendo, os motoristas já estão sabendo. Mas está uma lata de sardinha isso. Seu Josias não pegou ônibus ainda, veja. A lata de sardinha, ó, olha. É um absurdo o que está acontecendo em Moreno. Caos no transporte coletivo da cidade de Moreno. Né? Não dá, tem um passageiro outro que arrisca ainda ir na impressão. A senhora gestante, a esposa de seu Paulo, ainda está aqui, viu, gente? Continua aqui, né? O senhor Josias está ali. Vamos agora, vem outro ônibus. E são 7 horas da manhã. 7 horas da manhã, vamos ver. Eles estão sabendo. Eles já... Agora sim, agora eu acho que esse vai dar para ir. O ônibus está melhor, né? Eita, finalmente. É isso aí, finalmente. A senhora gestante, todo mundo, Paulo, obrigado aí.
né? Esse é o caos do transporte coletivo na cidade do Moreno. Crajúlio para a TV, VHV, a força da TV na internet.